calho. Então, Cosme, o que é que se passa? Tira-te o chapéu. O chapéu. Vais correr, vais fugir. Evita, a bandeira já não pode correr mais. Não, vai correr, Cláudio. Dá-lhe um queque, Cláudio. Bora. Então. Eu vou deixar agora. Bora, Cláudio, bora. Bora, Cláudio. Eu estou a correr, pá. Qual é a tua reação? Fogo, assaltar um gajo aqui. É perigoso. É perigoso andar por aqui. Não há dois meses. Arma! O portão, o melhor baixar. Cláudio, ajuda-me, né? Cláudio, ajuda-me lá. Não sei se eu... Olha, você onde é que eu moro? Eu moro no barreiro, vai fugir com o cap. Já. É melhor ir a correr. Cláudio, vou embora para cá. Vai andar para cá. Vai. O teu coelho não corre. Foi. Foi. Puto, foi. Puto. Nunca mais me faz isso, ouviste? O quê? Nunca mais me faz isso, ouviste? O quê? Não estou a falar ainda! Ah! Mas eu vi.